Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos ao episódio número 14 do Sounders Cast, o primeiro podcast em português sobre o Seattle Sounders, o maior e melhor time da MLS. Hoje, numa edição especial, estou aqui com Everton Pacheco e o Stefan. Tudo bem, pessoal? Boa noite, boa tarde, pessoal. Agradecendo, né, mais um Sounders Cast, a entrevista. Hoje com um grande jogador, né, de Sounders, um jogador brasileiro. E lembrando que se você não puder ouvir, assistir a live, você pode ouvir no Spotify ao final da gravação. Boa noite, pessoal. Meter um flechinho aqui em todo mundo. Vamos embora trazer o nosso convidado. Maravilha. Então, sem mais delongas, vamos trazer aqui Léo Xu. Léo Xu, prazer demais da gente aqui falar com você hoje. A gente que estava esperando essa oportunidade para bater um papo contigo. Então, seja bem-vindo ao SoundersCast. Obrigado pelo convite e boa noite a todos aí, boa tarde. Quem está aqui em Seattle, boa noite para quem está no Brasil e obrigado, muito obrigado pelo convite. A gente agradece. Maravilha. Léo Xu, eu não sei se você acompanhou o episódio nosso, episódio número 7, onde a gente entrevistou o Weber. E Acompanhe. aí rolou uma parada lá de que quem demorava mais nas compras, rapaz, e parece que seu nome foi comentado. Você tem alguma coisa aí para retrucar sobre aquilo? Não, verdade, verdade. Naquele momento eu tava pensando em comprar uma coisa bonita pra mulher, a mulher tava grávida, e eu tava várias coisas pra comprar e acabei demorando muito. E o mentor intelectual, né, dessa proeza aí, dessa história, né? É um cara que você conhece pouco, tá? Eu acho que até você tá na casa dele agora. Ele foi o mentor intelectual dessa parada aí. João, vamos lá, pô, deu, né, mano? Já olhou demais, né? Não, pô, tem que um presente legal, cara. Foi demais, cara. Maravilha, Léo. Bom, Léo, para a gente começar, eu queria que você falasse um pouquinho da tua história, né? Você que fez a base no Grêmio, você que é gremista, e de lá acabou tendo a oportunidade de jogar no Ceará. Conta um pouquinho para a gente como é que foi o seu início de carreira, como é que foi esse começo no Grêmio e depois no Ceará. Então, eu entrei no Grêmio com 10 anos, 2010, e desde lá fui treinando o caminho, desde a sub-11, sub-12, sub-13, 14, 15. E aí, em 2019, foi um ano de transição assim, né? Eu recebi a proposta para ir pro Cruzeiro de Minas. O Cruzeiro tinha acabado de cair pra Série B. E aí, eu tava na transição do Grêmio, ainda ia para alguns jogos do profissional, mas não jogava, né? Às vezes ficava no banco, mas mais treinava. E aí acho que é um bom momento para mim pegar um empréstimo, para mim para algum lugar, né? E aí lembro que chegou a proposta do Cruzeiro, eu tava quase indo pro Cruzeiro, chegou o Ceará. Era um clube que tava na Série A e mexeu muito comigo, né, por estar na Série A. E então eu aceitei o desafio para ir pro Ceará. E aí então foi uma das melhores decisões que eu fiz na vida, assim, cara. Desde que eu cheguei lá, assim, a cidade, as pessoas, o clube me abraçou, mesmo não jogando com tanta frequência desde quando eu cheguei. Eu cheguei lá em fevereiro, fui começar a jogar frequentemente só em outubro, então foi um bom tempo, assim, só treinando, indo para os jogos. E, cara, foi um dos momentos mais difíceis, assim, na minha vida, assim, sabe, na questão do aprendizado, porque no Grêmio, na base, sempre jogando, titular, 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 titular. Aí tu sai de um time que tu não tá jogando, porque profissional pensando que tu vai chegar, vai jogar e tal, né? E acaba não acontecendo, porque o profissional é mais difícil, tem que ter o seu tempo. E aí foi uns momentos que eu senti, nossa, vai ser difícil, mas eu não desisti, cara. Fiquei uns 8 meses assim treinando forte, mostrando. Teve a pandemia também, bem no meio tempo. E aí, quando eu comecei a jogar em outubro, eu tive uma oportunidade para jogar no jogo da Copa do Brasil. Fazia, sei lá, uns 3, 4 meses que eu não jogava um jogo. Aí o Guto me deu uma oportunidade no jogo da Copa do Brasil. A gente tava ganhando de 3-1. Eu entrei naquele jogo querendo mostrar trabalho e tal. Aí dei uma assistência para um gol. Aí já, nossa, fui bem. Isso na quarta. No domingo, só que eu sem perspectiva de jogar, né? De ter uma sequência e tal. Ainda ficava muito tempo sem jogar. E aí eu
eu recebi a oportunidade de jogar contra o Corinthians na Arena Castelão e eu não tava esperando aquela oportunidade, né? Mas eu tava pronto, como eu falei, fiquei muito tempo sem jogar, muito tempo me preparando. E daquele jogo contra o Corinthians a gente ganhou de 2-1, eu fui eleito melhor da partida e depois dali eu me firmei na equipe, assim, fui muito bem até o final do ano, fui um dos melhores jogadores sub-23 do Campeonato Brasileiro daquele ano. Foi o sub-23 que deu mais assistência naquele brasileiro. A gente conseguiu a melhor campanha da história do clube, foi para a Sul-Americana. A torcida abraçou demais, assim, sabe? E é por isso que eu sou muito grato pelo Ceará, assim, na minha vida. É um dos clubes que eu mais amo na vida. O clube que me ajudou, né? Que me deu o trampolim para mim me tornar profissional. E foi uma linda história, assim, sabe? Foi de filme, assim, sabe? No começo difícil, quase desistindo e tal. E acabar do jeito que acabou, assim. Eu lembro que quando acabou, quando eu tava faltando, sei lá, 10 dias pra mim voltar pro Grêmio de empréstimo, qualquer lugar que eu ia na rua, no restaurante, no shopping, a torcedor me parava, ah, tu não vai embora, fica aqui, a gente gosta de ti, a gente faz, sabe? E era muito forte tu ver a paixão das pessoas que elas te queriam lá, as pessoas do clube, os torcedores. Isso foi algo que mexeu muito comigo, sabe? E é uma gratidão que eu vou levar até a minha volta pra lá, né? Que um dia vai acontecer. Eu brinco com o Saulo, que é um grande amigo meu, que a gente fez lá, que a gente ainda tem que voltar para ver o estádio cheio, né? Porque a gente jogou na pandemia lá. E essa foi a minha história no Ceará. Logo depois eu voltei pro Grêmio de empréstimo, né? E no começo do Grêmio eu comecei tendo algumas oportunidades. Daí o Grêmio, a gente caiu na pré-Libertadores. Aí mudou o Renato treinador. Daí começou aquelas questões do Grêmio. Não era um ano muito bom pro Grêmio. Mas eu nas oportunidades que eu tive, eu pude muito bem. E, cara, eu lembro que no Ceará, eu pensava em ficar no Ceará, pensava em sair, porque tinha algumas propostas muito boas na época do Ceará para mim já sair, sabe? Mas era um sonho meu, né? Sempre fui gremista demais, assim, desde pequeno. Meu avô, meu pai, minha mãe, todo mundo, assim, em casa, gremista, fanático. E era o meu maior sonho, assim, jogar na Arena, jogar pelo Grêmio, sabe? No profissional. Era um dos maiores sonhos do meu avô, que hoje tá no céu. Nossa, ele ia ficar louco se soubesse, se pudesse ver, sabe? E eu tinha isso na minha cabeça, sabe? Então eu voltei pro Grêmio com essa mentalidade. Tipo, vou realizar o sonho do meu avô, vou realizar meu sonho. E, cara, foi lindo, assim. Foi 6 meses no Grêmio, no profissional, né? Depois de 10 anos na base. Mas foi 6 meses, assim, tipo, muito intenso, sabe? Aconteceu muita coisa, momentos ruins, momentos bons demais. E eu acho que eu saí no momento certo, assim, sabe? Esse era o momento que o clube não tava tão legal, mas tipo, não tinha caído ainda pra Série B. E eu vim pra uma oportunidade boa pra mim pra cá, sabe? Fiquei muito triste depois que acabou o ano, o Grêmio foi rebaixado. Mas eu já tava pensando aqui só no Sander, sabe? E como torcedor olhando de longe apenas, né? Depois de tudo. Mas o que eu sinto pelo Grêmio é gratidão também, né, cara? Foi 10 anos dentro do clube, me ensinou a... Cheguei lá como um menino, né? Saí de lá como um homem. Pensa, já 10 anos de idade quando eu cheguei no Grêmio. Saí com 21, assim, ó. Tipo, maduro já, fazendo as minhas escolhas. É muito louco lembrar das histórias, lembrar tudo que aconteceu e quanto foi duro chegar até lá, sabe? E, sim, eu sou realizado de ter conseguido chegar no meu clube do coração, ter conseguido jogar no meu clube do coração, de fazer um gol no meu maior rival. Que isso, pra mim, pra quem tá... Pra quem é torcedor mesmo, quem vai no estádio, quem vinha na Avalanche, isso não tem. Eu lembro que eu chorei muito em Grenal, já chorei muito em derrotas do Grêmio. E, cara, depois que aconteceu isso, eu só dei um gratidão, assim, por tudo que Deus fez na minha vida, sabe? E depois, cara, eu vim pra esse desafio aqui, né? Sabia que seria muito difícil quando eu fiz a escolha de mudar tudo, né? Mudar a língua, mudar... onde tu mora, ficar longe das pessoas que eu amo, querendo ou não, como eu falei, eu sempre joguei no Grêmio, então eu sempre vivi perto da minha família, perto da minha mãe, perto da minha irmã, perto dos meus amigos, nunca precisei ficar longe. Quando eu fui pro Ceará, foi um ano, e Ceará, comprava passagem, as pessoas podiam me visitar. E aí, quando eu cheguei aqui, me deparei com, sei lá, um ano e meio sem ver as pessoas que eu mais amo, que eu sempre fui apegado demais, foi algo muito difícil, assim, sabe, cara? Mas no começo que eu cheguei, acho que foi 3 meses antes que eu fiquei só em 2021 aqui. Nós vamos entrar nisso aí, Léo. Nós vamos entrar nisso aí. Everton, qual é a tua pergunta aí?
Boa, Léo. Antes da Conca Champions, você teve algumas experiências internacionais, né? Você, em 2016, você jogou um amistoso pelo Sub-17 do Brasil contra a Índia e teve algumas participações, né, na fase de grupos da Libertadores da América e na Sul-Americana pelo Grêmio. Em 2021, teve até um jogo que você acabou se destacando, um jogo que foi 6-2, né? Vocês venceram o Aragua da Venezuela, onde você fez um gol e deu duas assistências. O gol foi até curioso, né, que você chuta e a bola passa debaixo da perna do goleiro. Mas eu queria que você falasse um pouco sobre a importância dessas experiências internacionais, né? O quanto participar desses torneios foi importante para o seu crescimento profissional. Ah, então, é muito importante, né? Um jogador sempre sonha em jogar jogos grandes, jogos de Libertadores, Sul-Americana. Mas eu acho que o fator principal, assim, foi a questão de quando eu voltei para o Grêmio, encontrar jogadores muito renomados que me puderam me passar muita experiência, como Rafinha, anos de Europa, Douglas Costa, o Jeromel, o Maicon. Esses caras o tempo todo conversando, Diego Souza, passando experiência, sabe? E eu precisava disso, né, naquele momento, sabe? E, pô, foi um sonho, né, jogar Libertadores, Sul-Americana. Foi um sonho realizado. Boa, Léo. Stefan. E agora eu queria perguntar um pouco, você já deu muita assistência agora, né, inclusive nesse último jogo, mas eu queria que você falasse um pouco sobre a sua comemoração de gol, né, que é o arco e flecha que você sempre faz. Como é que surgiu isso e acredito que foi jogar no Ceará, né? Pode falar de novo? Deu uma travada. Posso? Travou? Eu tava falando, né, que nesse último jogo, né, você acabou dando muita assistência, mas geralmente você comemora sempre fazendo a comemoração de flecha, né? E eu queria saber como é que surgiu isso e onde que foi, qual é a história dessa comemoração aí? Olha, a história é muito boa, cara. Bom, como eu falei, né, eu sou gremista, então meu avô, em 83, quando o Grêmio ganhou o Mundial, eu nasci em 2000. Ele, desde pequeno, me fazia ver a reprise daquele jogo. O Renato, o Tarciso. E, porra, via direto aquele jogo. E quando eu cheguei no Grêmio, eu era muito rápido. E a característica de jogo era muito parecida com o Tarciso, Flecha Negra, que era um jogador do Grêmio. E aí me chamavam de Flechinha, com 10 anos. Só que ficou uma apelido do passado e tal. Passou o tempo, não falava mais. E aí, em 2019, antes que eu subi pro profissional, ele acabou falecendo, sabe? E eu lembro que eu falei, nossa, que triste, né? Mas é um cara que meu avô sempre mostrava, que era muito bom jogador, rápido. Eu gostava muito dele também de assistir as reprises, né? E eu falei, nossa, vou fazer um gol. Se eu fizer um gol amanhã, tinha um jogo contra o Santos. Se eu fizer um gol amanhã, vou dar uma flechada. E, cara, a gente ganhou esse jogo, eu fiz um gol e dei a flechada. Eu falei, nossa, legal, a torcida comprou a ideia e tal. Só que o que me pegou foi que a filha dele, né, me chamou assim, chorando e tal. Nossa, tô muito feliz que tu fez essa comemoração pro meu pai. Pô, se tu quiser continuar fazendo, vai ser legal demais lembrar dele e tal. E eu falei, nossa, que top, né, meu, que eu consegui tocar no coração da família dele e dos torcedores do Grêmio também, né. E algo que as características são bem parecidas, né, de velocidade e tal. E aí eu comecei a fazer, cara. Fiz no Ceará, fiz no Grêmio, era algo que era muito lembrado pelas pessoas, assim, né, tanto do Ceará, muito mais no Grêmio também, na volta, flechinha. E é algo que eu levo comigo até hoje, né, cara? Que eu acho que é uma marca dele, mas que hoje é minha também. Bonita história. Não sabia que começou como apelido e depois passou para comemoração. Muito legal. Legal. Tem um pessoal deixando um recado aí. Não sei se você tá vendo, Léo. Tô vendo minhas irmãs aí. Aparece na tela aí. Pessoal comparecendo em peso. Léo, conta pra gente como é que foi a questão da vinda para o Sounders, né? Então, você contou pra gente que teve o ano que você arrebentou lá no Ceará, e foi um ano complicado, porque foi o ano que veio a pandemia, né? Então, você comentou aí, inclusive, que várias vezes, ou provavelmente a maioria das vezes, jogou com o estádio fechado, e depois voltou pro Grêmio, 6 meses bem intenso lá, e você chegou aqui no Sounders, tipo, no último dia da janela de transferência, né? E assim, antes disso, tinha toda uma expectativa, eu tinha os rumores aqui que o Sounders estava negociando com um jogador do Palmeiras, e aí, de repente, apareceu você. Como é que foi isso para você? Como é que foi essa
foi tudo muito rápido, não foi? Foi uma loucura. Eu, tipo, tava no Grêmio, lembro que tava procurando algumas alternativas de saída, né? Tinha algumas propostas do Brasil e tal. E lembro que o empresário falou, tipo, na semana, sei lá, 3 dias, questão de, ah, meu, tem esse time aqui, tá interessado e tal, liga pro João Paulo, passou o contato. Eu falei, nossa, beleza. Liguei pro João, perguntei as coisas, comecei a ver a torcida, os vídeos no YouTube, falei, nossa, torcida dá top demais, clube estruturado, sabe, com muita história na MLS. Perguntei para alguns amigos que já tinham jogado na MLS, Thiago Santos tá no Grêmio, mano, falou muito bem do time. E vai, nossa, mano, acho que eu vou aceitar. E aí foi que eu aceitei, mas a questão de aceitei hoje, amanhã eu tive que ir pro Grêmio correndo para fazer o exame, porque a janela ia fechar à noite, na madrugada, assim, tipo. Então foi tudo correndo, assim, uma loucura, tanto que foi muito corrida, era para acontecer mesmo, era para mim estar aqui, sabe, tudo por um propósito, muito louco. Boa, Léo. E como foi essa adaptação à cidade de Seattle? Né? Uma cidade que é uma cidade fria, né? Você está em um país onde o idioma não é o mesmo, né? É o inglês. Como foi essa adaptação quando você chegou a Seattle? Eu acho que nos primeiros 3 meses foram tranquilos, assim, porque eu já sabia que ia faltar, sei lá, 2 meses, eu ia voltar para o Brasil de férias e ia poder ver minha família, sabe? E aí foi, eu joguei pouco, assim, mas as oportunidades que eu tive foi muito bem nos meus 3 meses, sabe? Aí eu voltei, né? De férias, curti a família. E aí, quando eu voltei pra cá, ano 2021, assim, que eu fiquei o ano todo, foi muito difícil, cara. Foi algo... Bah! Muito difícil, porque, pô, fiquei, sei lá, 10 meses sem ver minha família, sem ver minhas irmãs, que eu sempre morei junto, meus amigos. E não tava jogando tanto. E a cabeça... sabe, não fica tão boa para performar o melhor de mim, assim, né? Mas, cara, tava trabalhando, que nem eu falei com o Ceará, tava trabalhando. Eu engordei no 2021 10 quilos, poucas pessoas sabem, aprendi o inglês. Tava trabalhando em silêncio, sabe, cara? Fazendo tudo que tava no meu alcance. Às vezes não jogava tanto tempo, mas sabia que algo tava me esperando, sabe? Trabalhando ali, mas foi muito difícil, muito difícil. Mas agora... No final do ano passado, na verdade, eu conheci muitas pessoas aqui, brasileiros, que me deixaram minha vida muito mais tranquila, sabe? Tipo, de se viver, de se, pô, realmente eu tô na cidade e eu gosto de estar aqui, sabe? E, pô, esse ano então nem se fala, né? Começou totalmente diferente desde janeiro, quando eu voltei, tenho minha base agora aqui, saio com meus amigos o tempo todo. Eu vivo minha vida aqui, eu não tenho tanta saudade da minha vida do Brasil, sabe? Como antes do primeiro ano. Tipo, agora eu tô feliz, tô realmente feliz aqui, pô, tô feliz no clube, tô feliz longe do clube, tô esperando meu filho. Então, foi o que eu falei na entrevista na semana passada, acho que quando a vida da gente se encaminha pra um lugar bom, acho que todas as coisas começam a caminhar junto, sabe? Legal, Léo, bom saber que a adaptação começou, né, daquela forma e foi crescendo ao passar do tempo. Mas eu queria saber, além das coisas óbvias, né, o que, que você mais sente falta do Brasil? E a segunda parte da pergunta é o que você mais gosta sobre a cidade de Seattle? O que eu mais sinto falta do Brasil, cara, é a minha família. Sou muito apegado à minha família, meus amigos, assim, quando eu tava no Brasil era sempre junto, no game, então era todo dia, era 10, 15 pessoas em casa, amigos, todo mundo, sabe? É uma coisa que eu sinto falta, né? Lógico que eu tenho minha mulher e tal, a gente fica junto, mas é diferente, né? A vida com todo mundo junto e tal. E o que eu mais gosto de Seattle, cara... Sério, eu gosto muito de morar aqui. Minha mulher ama a cidade, ama o estado. E como eu te falei, agora que eu tô mais adaptado, assim, direto a gente vai em Seattle, vai no Space Needle. Eu gosto de ir muito em Bellevue, no cinema com os amigos. Tem várias coisas legais que a gente faz aqui, cara. É uma cidade top demais. Quando depois que tu, sabe, tá conectado com ela, é muito bom. Legal. Boa. Legal. Léo, e... Eu estive no Brasil no final do ano e, por acaso, eu estava assistindo um programa esportivo e, na época, eles estavam comentando sobre a transferência de alguns jogadores daqui da MLS para times do Brasil, né? E eu pude perceber o quanto de preconceito que vários jornalistas brasileiros ainda têm com a Liga. Eu fiz essa pergunta pro João e pro Eber e eu queria saber a sua opinião também, né? Qual que,
Como é que você enxerga essa questão do, principalmente do Brasil, o pessoal olha para a MLS assim, meio de assim, meio estranho, né? O pessoal parece que lembra, fala MLS, eles lembram da MLS lá no começo. Pensa ainda que o pessoal resolve os, em vez de pênalti, utiliza aquele método que era antigamente. Enfim, o pessoal está desatualizado em relação à liga. Como é que você vê isso? Como é que você conversa com as pessoas no Brasil sobre isso? Ah, cara, eu fico bem assim, falar, né? Fico muito bolado. Fico, mano, os caras não sabem nada que estão falando. Tipo, se botar eles aqui, os jogadores sabem, quem é jogador sabe. Vim pra cá, vem na liga, trabalhar, ver como ela é difícil, ver como ela é dura, ver como ela é forte, ver como lotam estádios, ver como eles são bons em marketing, sabe? Tipo, é uma liga que cresceu muito e vai crescer nos próximos 10 anos, vai crescer demais. Só que, tipo, esse preconceito do Brasil é como tu falou, antigamente a liga tinha suas maneiras de agir, de trazer jogadores, só que hoje não é assim, cara. Tem vários jogadores jovens com muito potencial aí para ganhar o mundo, tem jogadores excelentes de seleções aqui, tanto que na Copa tinha vários jogadores da MLS. No próprio Santos, assim, 6, 7, 8 jogadores de seleção principal. Então, tipo, falta às vezes as pessoas do Brasil abrirem mais a mente, sabe? Mas não tem o que fazer, né? Cada um pensa o que quer, só que se vier pra cá e ver como é que funciona a liga, ver como são organizadas as coisas, como a torcida vai no estádio, como eles também têm paixão pelo futebol, vai mudar esse pensamento, sabe? Mas eu acho que daí as pessoas precisam abrir a sua mente, senão, difícil. É verdade, Léo. E quando você recebeu a proposta do Sounders, você já conhecia a liga ou você foi aprendendo aos poucos como funcionava? Você já tinha algum conhecimento? Bom, então, eu acompanhava um pouco, né? Porque quando a gente começa a jogar assim, a gente sabe que a gente pode acabar indo para qualquer liga do mundo, né? Então a gente dá uma acompanhada. Mas não sabia tanto. Confesso que quando eu entendi, assim, eu fiquei bem espantado. Nossa, é mais do que eu esperava, assim, a liga, principalmente do nosso time, assim, a torcida, tanto do Sanders, né, do LFC também, incrível, lota estádio, enche o saco, sabe, aquela atmosfera, aquele show antes do jogo, show depois do jogo. Eu sou um cara que gosto muito, sabe, e eu tenho certeza que a liga vai crescer muito. Todo mundo que pergunta pra mim, jogadores, as pessoas na rua, assim, alguém, meus amigos, eu sempre acabo falando isso, sabe, que é uma liga top demais. E tem muitos amigos meus que perguntam, pô, me leva pra MLS, que estão no Brasil jogando, sabe? Jogadores, sabe? Que, pô, sabem que a liga tá crescendo, sabem que a liga é boa, que é tranquilo, que tu pode viver nos Estados Unidos de boa, sabe? Isso é uma coisa que, com o tempo, as pessoas do Brasil, assim, vão entender, sabe? Bom, Léo, agora eu queria perguntar um pouco sobre seu contato com os outros brasileiros na liga, sem ser os do Sounders. Sei que você tem aquela relação aí com Douglas Costa, obviamente, os dois sendo gremistas, né? Mas eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Ah, então, na liga, assim, eu sou muito amigo do Douglas, né? Que passou muito tempo junto e ele, como eu sempre falo, meu ídolo, assim, de infância, sabe? Sempre espelhei muito nele, então essa amizade é muito grande. Tenho com o Brenner também, o Brenner do Cincinnati. A gente jogou na seleção juntos e a gente é amigo desde os 14, então a gente é bem amigo também. Tem o Thales, né, que eu conheci ano passado, Thales Magno. Tem o Sérgio, que joga no Cincinnati também, gente boa. E porque a gente, cara, a gente acaba, depois que vai jogando, né, principalmente aqui, se procurando mais, né, os brasileiros, quando tá em outro time, enquanto, ah, tu é brasileiro também, ah, porque a gente não ouve tanto o nosso idioma, né, cara, então quando a gente encontra qualquer brasileiro, pô, que da hora, não tinha que jogar no Brasil e tal, então isso acaba sendo mais fácil, sabe, diferente do Brasil. Legal, Léo, eu vou colocar um comentário aqui agora, que apareceu pra gente aqui, ó. Tá faltando gente para nossa pelada do Uden Legs amanhã. E o Leonardo aqui tá perguntando se você consegue aparecer lá amanhã. Eu acho que não dá porque vai ter a viagem, né? Eu vou chegar com R$10, ó. Pontinho, meu, R$10. Meu débito tá quadra, né? É. Garrafa de refri também. É, valendo a Coca no final. Léo, você falou um pouquinho dos jogadores brasileiros aí da liga, e eu queria que você falasse um pouquinho agora dos seus companheiros do Sounders. E uma coisa que eu, nos poucos treinos que eu fui lá e acompanhei, uma coisa que me impressionou é que desde o começo você parece
se enturmou muito bem com o pessoal, o pessoal que fala espanhol, né? A gente tem vários que falam espanhol ali, e você vinha conversando com eles desde já no primeiro ano. Conta um pouquinho pra gente como é que é o seu relacionamento com os jogadores do Sound, quem são os mais próximos, quem são ali os mais chegados, quem é os que você sacaneia ali de vez em quando. Ah, cara, eu sou um cara que acabo que vou me turmando com todo mundo, sabe? Independente de onde estiver, assim. Mas, claro, desde que eu cheguei, pela proximidade da língua, o Fred foi um dos caras que me ajudou muito, o Fred e o João, assim, o Jimmy Midrander, que jogava aqui, o Weber agora, então, pô, a gente tá sempre junto agora, o Nico, sabe? São caras que converso sempre, assim, falo com eles, o Geymar, o Rávio, o Raul, o Dani, o Leiva, que tem a minha idade, o Nu, então, nossa, depois que eu aprendi o inglês melhor, assim, eu e o Nu, a gente é muito parceiro, estamos sempre conversando, ele e o Ibi, sabe, cara? E, pô, é muito legal, o time é muito fechado, assim, é um grupo muito legal de trabalhar, cara. Boa, Léo. O seu nome, ele já entra para a história do Seattle Sounders, né? No último jogo, você se tornou o atleta que deu 3 assistências em uma única partida. Não sei se você acompanhou, mas a Major League Soccer deu 4 assistências para você, né? Como uma pré-assistência com o Lodeiro. E você vem sendo bastante elogiado, né, pela imprensa de Seattle, pela Liga e pelo pessoal que acompanha você aqui no Brasil. Você sente que essa temporada ela pode ser uma das melhores para você, tanto em questão de minutagens em campo, gols e assistências, ou não? Com certeza, cara. Com certeza. Foi, como eu falei, estava me preparando muito para esse momento, sabe? Sabia que ele ia chegar. Estou trabalhando forte e espero que tenha as grandes coisas me esperando para esse ano aí. Trabalhar igual da maneira que eu tô trabalhando e se for dos planos de Deus, vai acontecer. Só isso. Boa. Boa, Léo. E agora eu queria virar um pouco o assunto para um assunto um pouco mais tático, né? E eu queria perguntar se o Schmetzer, se você já conversou com o Schmetzer um pouco, professor Schmetzer, sobre outras possíveis posições, outras funções que você pode fazer dentro de campo. Obviamente, na ponta esquerda sempre tem o Jordan Morris, né? Mas eu queria saber se você já treinou em outros lugares aí. Como é que foram essas conversas aí com o professor Schmetzer? Ah, normalmente eu treino na ponta esquerda, né? Mas na ponta direita também ele me coloca algumas vezes. E agora a dor de cabeça dele, né? Pra saber como é que vai encaixar tanto jogador bom. Foi o que ele falou. É um ótimo problema, né? É, tô aí pra ajudar. Você tem que jogar de meio, de virada. Do meio pra frente a gente joga. Botar o meio pra trás aí é loucura. Aí é complicado. Concordo plenamente. Léo, depois do último jogo, você respondeu todas as perguntas das entrevistas coletivas, com exceção da minha, em inglês, né? E a gente tem percebido que você tem se desenvolvido no idioma, você mesmo comentou agora há pouco que tem falado com o Nuhu, especialmente, né? Você acha que a questão do domínio do idioma tem te ajudado nessa questão com o time, com relacionamento com os outros jogadores e até mesmo com a comissão técnica, e isso tem te favorecido a ter mais oportunidades? Ah, com certeza, sim. Eu lembro que no começo, quando o João estava em campo, eu entrava em campo sem saber, tipo, realmente o treinador queria, né? Não sabia que tava... Marca 5, que 5? 25, 35? Que número é esse que ele falou aí? É muito difícil, sabe? E, pô, hoje, quando a gente conversa, acho que no final do ano passado já tava assim, eu e ele, não tem ninguém traduzindo nada, a gente conversa, falo o que eu acho, ele fala o que ele acha, e eu tenho entendimento, sabe? Isso é muito importante, cara, tanto pro futebol, tanto pra vida, né? Acho que aprender outro idioma sempre agrega muito. É verdade, Léo. Eu sempre quis fazer essa pergunta a você, tá? E hoje eu tenho essa oportunidade. A gente acompanha você nas redes sociais e a gente sempre acompanha que durante ali os meses de dezembro você faz uma espécie de projeto social ali na comunidade onde você nasceu. E eu queria que você comentasse sobre essa importância desses projetos, né? Você se une com alguns amigos, acredito que até com parentes da família, e vai ficar dando presentes ali à garotada. Eu queria que você comentasse sobre isso e a importância, né, de você não esquecer das suas raízes, né, de onde você veio. Isso é muito importante. Ah, cara, então, como eu te falei, sempre fui muito apegado aos meus amigos, né? E onde eu nasci,
independente de onde eu vou, eu sempre lembro de onde eu vim, sabe, cara? Eu lembro que no gol do Grenal, tava em Porto Alegre, né? Tava sempre tudo que eu fazia, eu voltava pra onde eu morava. Não importa se eu tiver dinheiro, se não tinha, tava lá, eu nasci lá, então vou sempre voltar pra lá. E lembro que quando a gente ganhou aquele Grenal com o meu gol, assim, acabou o jogo. Tinha inúmeras coisas pra fazer em Porto Alegre, sabe? As portas estavam tudo abertas, o que eu quisesse fazer, pegar minha família pra qualquer lugar, aproveitar a folga no outro dia. Eu lembro que eu liguei pra minha mãe e falei, pô, vamos todo mundo lá pra Genor já, vamos todo mundo lá pra Genor, que é onde eu nasci. Eu cheguei lá, tava meus familiares, meus amigos, todo mundo chorando e tal. Deu, sei lá, 20 minutos, tava toda a rua, assim, cheia. As pessoas vindo de longe, daí torcedor, né, claro. Mas toda a comunidade, sabe? Feliz por um cara que saiu dali e tá vencendo na vida, sabe, cara? E quando eu tive uma condição melhor, assim, eu sempre falei pra mim, não, cara, vou ajudar. O que eu puder fazer aí pra incentivar as crianças. E, pô, a gente faz, no meio do ano, a gente faz uma Copa. A gente vai lá, pinta quadra, faz uma Copa pra criançada, pros adultos também, que sempre foi um bairro de futebol. E no final do ano, eu prezo muito por fazer o Natal, né, cara? Porque eu nunca tive muitas condições pra ter um presente no Natal, né? Às vezes tinha, às vezes não tinha. E muito brinquei nesse pula-pula, ia comer doce, ia comer cachorro-quente no Natal, ia ganhar um presente, porque era o que tinha, né? E poder hoje eu estar fazendo isso com as crianças, cara, a gente fez 2 anos seguidos, esse ano a gente vai fazer de novo. Todo ano assim que eu faço, cara, é uma realização assim tremenda, porque a gente lembra de tudo que a gente passou para, sabe, poder hoje estar podendo ajudar e tal. Tem algumas pessoas que me ajudam, claro, mas de cabeça assim, eu vou atrás, rifo camisa, pego camisa do Grêmio, pego camisa do Inter, rifo. Sabe, as crianças ficam muito felizes quando eu tô lá, pergunto, fico o dia todo lá. E é algo muito especial, cara, assim, ter esse reconhecimento de onde tu veio, assim, é algo incrível, sabe? Deve ser muito gratificante mesmo, né? Sim. E, olha, eu queria perguntar um pouco também agora sobre, na sua chegada em Seattle, você tinha comentado que até quando você voltou pro Grêmio, né, que você nunca teve muitos minutos assim, você não teve sempre uma sequência de jogos, e isso acabou acontecendo no início, agora em Seattle também. E a gente foi acompanhando, né, você nos teus stories e tudo mais, você treinando no Brasil na pré-temporada, você parecia estar muito motivado. Eu queria perguntar um pouco para você, além da paciência, né, e o foco nos treinos, o que te motivou para chegar com toda essa força nessa temporada? Ah, cara, eu acho que nessas horas aí é só Deus, porque não tem explicação não. A pré-temporada que eu fiz, tava, sei lá, 2 meses de férias. Eu trabalhava todos os dias pra mim chegar e ir bem, sabe? E até o Smith falou na entrevista, né? Minha pré-temporada foi uma das... Não a melhor do quem treinou, um dos melhores, sabe? Tava pronto pra aquele jogo e acabou não recebendo oportunidade, mas, tipo... Sabe? Quando tu sabe não que tu tá no caminho certo, independente de que, se, pô, aí já não tem... Não cabe a ti escolher, né? E eu sabia que, pô, esse ano vai ser meu ano. Comecei bem, eu tô focado. E... Tenho certeza que eu vou colher muitos frutos ainda desse começo desse ano, sabe? E, pô, eu te falei, nada pra mim na vida foi fácil. Esse ano não foi fácil, no Grêmio não foi fácil. Sempre quando as pessoas pensam que não, ele vai desistir, eu persevero, sabe? Então, eu acho que esse é um dos meus fortes, assim, independente, tá ruim, mas vai melhorar e eu sigo batalhando. E espero que esse ano seja mais de glória do que de batalha, né? Vai ser... Mas legal, a mentalidade está forte, isso aí. Legal. Léo, o tempo voou aqui, já são mais de meia hora, quero agradecer demais o seu tempo aqui com a gente, muitíssimo obrigado. A gente que vem torcendo por você aí muito, né? A gente sempre querendo que você tenha mais minutos, mais oportunidades, que você arrebente. Esse último jogo foi impressionante, né? 4 assistências. De acordo com a MLS, então tá no recorde no clube, começando a escrever seu nome. Eu sei que a gente já comentou isso offline algumas vezes, é um time complicado, porque é um time que já vem encaixado já há muito tempo, né, e você chegar num time que já tá encaixado, que tem essas peças já há vários anos, e mostrar o seu valor, eu acho que é até mais difícil, né, é um time vencedor, com histórico muito grande. Então a gente tem aqui do nosso lado torcido por você, a gente ficou muito feliz com esse último jogo,
E a última pergunta veio de um cara muito especial aqui, e a pergunta é, pergunta para ele qual a posição mais segura para o bebê dormir no berço. Tá. Ele quer saber se você aprendeu. Ah, que isso, mano, que isso. Não pode dizer, né? Eu acho que ele sabe, não. Não, é que eu falei que a melhor posição pra ele dormir era de bruxo, velho. Daí ela tava nervoso. Mas aí, pô, aqui, ó. Papai paradinho aqui, ó. Cabeça pra cima, tranquilo. É verdade. Agora, que isso, de bruxo não existe, não. É, a pergunta que mandou foi o João Paulo. Parceiraço nosso aí. Isso. O João Paulo é o cara que entrega, né? Toda vez, quando a gente foi falar com o Weber, eu falei, ó, entrega aí, agora de novo. Eu falei, ó, pergunta isso aí pra ele. O João Paulo é nosso cúmplice aqui. Léo, muitíssimo obrigado pelo seu tempo. Sei que você está ocupado aí também. Muito, muito obrigado por falar com a gente. Pra gente é uma honra, um prazer enorme falar com você. Obrigadão pelo convite, o papo foi legal demais, cara. E obrigado pela torcida, de verdade. Vou me empenhar aí pra, se Deus quiser, as coisas começarem a engrenar da melhor maneira possível aqui no clube. E sábado, se Deus quiser, tem gol. Se Deus quiser. Isso aí. Boa, boa, garoto. Valeu, pra valeu. Cima, valeu, flechinha. Pessoal. Valeu. Valeu, valeu Everton. Valeu, Stefano. Valeu todo mundo aí que assistiu a gente. Léo, valeu. Tamo junto. Tchau. Falou.